Ela é foda. Você ampara o bichinho aqui. O motor tá quente ou não? Dá uma olhada lá. Só põe a mão no capô. Não entra aí, não mexe não. Só põe a mão no capô lá. É, tá foda. É, dá uma olhada só. Só põe se tá quente ou não. Vai pra São Paulo isso aqui. Oi? Não, tio aqui. Vai pra São Paulo isso. É. Meme do Brasil. Estamos compartilhando com a galera de São Paulo. Tá compartilhando? Então, quando eu pego o vídeo de vocês, eu compartilho com eles e jogo pra mim, Pedro. Quando eles pegam um espadão de jogo pra mim, eu compartilho. Uma coisa, se for, eu preciso chamar a gente, você tem alguém?